americanos, tudo beleza com você? Então hoje nós viemos gravar um vídeo, então já vai se inscrever no canal, ativando o sininho pra não perder nenhum vídeo. E gente, fala pros seus amigos, pelo menos 2 ou 1, quando vocês quiserem, dar o like, que é isso o importante, é o que eu tenho que fazer, porque o YouTube não tá enviando meus vídeos, mas nós estamos tentando. Então, bora! E clica no sininho. E a meta de like vai ser 2.000 likes. Então, vamos lá. E aí, gente, eu tava mexendo nesse slime aqui, que é no outro vídeo. Eu tava mexendo com ela, mas ela começou a grudar. E aí nós teve que pausar o vídeo. Mas não conseguimos pausar. Mas até consegui, mas felizmente o vídeo não enviou. E ela tá boa, tá um pouquinho grudenta. E o Borax tá ali se precisar. Gente, eu só tenho 3, tá bom? E ela não faz clique. Faz até um pouquinho, mas não. E olha o barulhinho. Ela é verde. Vocês pensam que é azul, mas não é, tá bom? Parece azul, mas não é. Então bora pra próxima, unicórnios. Calma. Eu vou pra laranja. Parece vermelha, mas cada cor eu vou mostrar assim de pertinho pra vocês. Que hoje em dia eu quero te ver. Pra hoje em dia falar pra vocês. Essa daqui é a mais durinha das minhas 3. Aí com essa fica 3. Falta uma. Depois, no final do vídeo, eu vou deixar essa daqui melhor. Eu vou pra azul, que ela é muito clear, gente. E todas eu acho que faz barulhinho e estão perfeitas. E, gente, essa daqui tá um pouquinho dura, mas ela também tá perfeita. E vamos tentar fazer aquela bolha lá que põe na boca. Vamos tentar. Espera. Ai, essa boca fica aguada. Gente, eu abri um ovo de Páscoa. Sabe do quê? Do Olaf não. Da Anne e da Frozen. E olha o que veio. Não é o que veio esse daqui. A Anna e a Frozen. Então, eu adorei. E depois eu vou postar lá no meu Instagram. E pra quem não segue no Instagram, tá ali nos cards. Olha em cima, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Mano, põe meu Instagram bem ali. Ó, eu vou tentar fazer uma bolha, como ela tá bem aspas, assim. E, mãe, quando acabar o minuto, me fala, quando tiver acabando. Porque eu tenho que dar ponto nessa verde, eles vão ver. E, gente, vamos dar ponto nessa verde. Tá bom, meus amores? E pra quem não sabe, meu nome é Maria Eduarda e eu tenho 5 anos. Gente, só falta um mês pro meu aniversário. Ela faz muito barulhinho. Vocês devem estar cansados de eu ficar falando no vídeo.
tem que, sei lá, fazer gravar. E, gente, tem gente que assiste até o final, gosta do vídeo e esquece de dar like. Então, não vai depois, vai agora e ativa o sininho das notificações, o outro sininho, o botãozinho vermelho e o like. Então, tchau, meus amores. Tchau, Carlos.